Locating waypoint. Push down. Go, Jimmy. Okay, baby. Bye. Hold on. Gas is closing. Get to the new safe zone. Nickel down, nickel down. We are to the right, Mark. To the right, Mark. We are to the right. To the right. To the right. To the right. Ele tá atrás, super low, super low, Rani. Super low. Olha só. Já tá, já tá, já tá. Já tá, boys, come on. Come on, come on, come on, come on. Let's go. Let's fucking go. Let's fucking go. Let's fucking go. Let's fucking go. Inside, inside, boys. Come on. Yeah, temos de ver a foto assim. Eu dei 20 tiros nesse gajo, viste, Barbosa? Yeah. Mandei-lhe um rape. Calma, mandamos todos ao mesmo tempo. Yeah, yeah. Cabra, matai. Easy dub, malta. Estão prontos? Vou mandar. Yeah. Um, dois, três. Ana! Insane, insane, insane. Agora daqui a um mês ganhamos. Bem, olha, não há melhor maneira de bazar. Ih, mas nós lá já tivemos short, estás a ver? Tivemos short. Yeah. Mano, este jogo teve tudo. Teve aquela valsa em bet e teve nós acampados na casa de banho. Ah, pois. Teve tudo, mas este jogo. Eu vou dar clipe agora ao final. Morreste como?